Se o assunto é saúde, você não pode perder tempo, então vem comigo. Meu nome é Jefferson Medeiros e você está no Jeff Podcast. Hoje vamos falar sobre essa escolha profissional que cada vez a gente está vindo mais cedo. Turma, podcast de hoje é especial com as minhas alunas da faculdade, está todo mundo aqui, a sou totalmente excelente. E também a doutora Gabi, que já já vou falar mais sobre elas, mas hoje a gente vai falar sobre as escolhas das suas profissões. Escolher uma profissão pode ser uma tarefa difícil, especialmente para quem é jovem e está passando por aquela fase de vida cheia de incertezas e conflitos. É comum nessa fase fazer escolhas erradas no curso ou você precipitar existem várias influências que você vai ter do lado quando chega o momento de tomar essa decisão. Isso pode levar o aluno a desistir da faculdade antes do seu término ou até, até antes de concluí-la, né? Mas torna-se frustrado e insatisfeito com uma carreira, escolhas precipitadas sem considerar as características pessoais, influenciados e ou pressionados também pela família, amigos ou até seduzidos pelas profissões da moda, resultam em desperdícios de energia, saúde mental, tempo e dinheiro. Para falar sobre o assunto hoje, eu vou trazer aqui a Eusa, que ela é Aluna de medicina agora, mas ela já fez física, ela já fez pedagogia. Seja muito bem-vinda. Triatleta também. Já, já. Ironman. Vamos lá, euza Oi, tudo bom? <laughs> Sou eu, Eusa, como o professor falou. Bom, eu comecei nessa jornada de escolher a profissão muito cedo. Fui 17 anos, eu iniciei física e quando eu iniciei isso eu tinha um, uma leve ilusão de que eu queria ser uma cientista da área da física. E como a minha família não tinha muita orientação, eu não sabia nem a diferença. que era um licenciado para um bacharel. Então, assim, eu queria fazer física, ciência. E aí eu me meti, passei para física, cursei física. Eu acho que quando chegou no quinto período, que foi a parte, digamos, pedagógica, eu fui entender que eu seria professora. Que não tinha laboratório, que eu não ia para a NASA. Então, aí foi quando eu tive meu primeiro choque. Falei, ok, então eu acho que eu vou ser professora, né? Então era muito jovem mesmo e achava assim, percebo hoje a diferença, que naquela época tinha uma questão mais de estar na faculdade do que pensar no que eu vou ser daqui para frente. Quando eu me formei, eu fui trabalhar e eu vi que não era o que eu realmente queria, porque eu gostava muito da ciência física, né, dos cálculos, do que ela explicava, porque o céu é azul e essas coisas, só que não era isso que eu ensinava na sala de aula. Os meninos queriam só passar Quanto mais simples fosse, o caso mais simples, e aquilo foi me frustrando, a ponto de falar assim: não, não é isso que eu quero. E aí alguém falou para mim: faz mestrado, né? Que aí você faz mestrado, você vai dar aula pra gente a é grande, adulto, é outra naipe. Fiz mestrado, mas não deu certo. E aí acabei mudando de área. <laughs> e também hoje vai estar com a gente Gabriele Ferro, também estudante de medicina, décimo período. Gabi, seja bem-vinda também ao nosso podcast. Muito obrigada, doutor. Bom, eu escolhi, na verdade, eu falo que foi mais uma influência de outras pessoas, a minha escolha, porque eu nem pensava em fazer medicina, nunca na minha vida. Pensei em fazer medicina, né? Eu, eu lembro que eu tinha um amigo, que hoje ele é falecido, e ele fazia, medicina, ele começou o curso de medicina na UEA e no meio, tratamento, no meio do, do curso ele, come, ele interrompeu para fazer um tratamento de câncer e aí ele falou bem assim, ah, faz medicina de bagunça, a gente se ajuda e eu fui fazer, sendo que eu queria fazer arquitetura e urbanismo, mas por quê? Eu não tinha essa noção de como escolher uma profissão. E aí eu gostava de ver as casas como elas, elas eram decoradas. Só e aí eu falei, ah, eu vou fazer arquitetura e urbanismo. Só que não passei, acabei não passando, passei para medicina e queria sair da minha cidade. E foi assim que eu escolhi meu curso. Só que por muito tempo eu não me encontrei nele. Na verdade, eu vim me encontrar no internato. Mas deixa eu já vou perguntar uma coisa, Gabi, você começou 16 anos de medicina, é, como é que você viu quando você entra na faculdade, eu sempre falo muito sobre isso, é, a faculdade de medicina, primeiro que é pesada, porque a gente é, faz diurno, segundo, a gente já começa ali no começo vendo cadáver, Uh, quando você começa a pagar a iniciação de exames clínicos, você vai pegar, às vezes, pacientes que estão em estados já mais deploráveis, em estágios terminais. Como é que foi para você, tão nova, começar a ver coisas que... É, se você, Vamos a resumir, você tinha saúde emocional para tudo isso que você encontrou na faculdade quando você começou? Na verdade, acredito que não, porque eu sempre fui muito reclusa à minha família, então eu vim do interior e eu não tinha noção de como era viver sozinha. Eu sempre fui muito dependente dos meus pais, e aí eu tive um baque muito grande de que eu não teria mais ele. Então, acho que isso impactou mais na minha saúde do que a faculdade em si. Eu não tinha um apoio emocional, apesar do apoio financeiro. Eza, e quando você começou lá, a, a, a decisão lá atrás da física, você lembra por que, que você veio escolher física? Assim, minha mãe foi embora de Manaus, eu, eu tinha 16 anos, estava no segundo ano ensino médio. E aí eu era bolsista de uma escola particular. Desde o sétimo, oitavo ano, né? Então, eu não queria perder essa oportunidade de estudar numa escola particular. E minha mãe falou bem assim, ó, se você não passar na faculdade, você vai vir morar com a gente no interior do Pará. Então, assim, eu achava que se eu não passasse na faculdade, era a minha única chance, era a faculdade. E aí, eu pensava, se eu não passar, eu vou para o interior, eu não sei fazer nada, não sei estudar. Tipo, eu não sei uma outra profissão, eu não conseguia me imaginar trabalhando, a não ser estudando. Então, eu via na faculdade... Essa oportunidade de continuar em Manaus e continuar estudando, que era o que eu gostava, né? Então, assim, o motivo principal foi continuar em Manaus, mas ter essa perspectiva de trabalhar no que mais ou menos eu saberia fazer, que eu gostava. Então, foi nesse sentido. Como a minha família, eu fui a primeira, minha mãe não tinha faculdade, meu pai não tem faculdade, até hoje. Então assim foi mais essa questão assim era a única oportunidade que eu tinha porque como eu estudava no colégio particular o contexto dos meus amigos era totalmente diferente então os pais eram professores eram concursados então eu comecei a vislumbrar a oportunidade da faculdade a partir dessa bolsa que eu ganhei então assim era a minha única chance eu via dessa forma uhum. de continuar crescendo de ter uma, um caminho diferente era entrando na faculdade então foi por aí Ô, oh, Gabi você falou que no meio da faculdade você parou um pouquinho um tempo Sim. o que é que foi que aconteceu nesse momento que você deu essa parada e você segurou um pouquinho para depois voltar na verdade eu não estava me encontrando na faculdade eu via nossa eu não gosto de nada disso <laughs> Sendo sincero, cadê as casinhas é, que eu queria exatamente e eu estava pensando será que é muito tarde para eu refazer fazer um vestibular novamente e passar a minha mãe tem falava ah, se tu quiser para agora que eu te ajudo, né, mas tu volta para nossa cidade. E não era uma coisa que eu queria, porque eu não via, eu não me via voltando para minha cidade, que é a mesma coisa que a Elza falou. Mas também tem um peso da medicina diferente dos outros cursos. Exatamente. Né? Que tipo assim, você sempre vai ser a pessoa que desistiu de medicina, entendeu? Exato. Então se você desistir de física, a ah, Pô, <laughs> mais, um. mais um. A minha mãe queria que eu fosse engenheira. Quando eu passei para física, ela falou assim: pô, esperava mais de tu, ó. Tipo, <laughs> mas quando eu passei para medicina, no primeiro período, minha mãe já falou assim: orgulho da família. Doutora, né? É, entendeu? Então, assim, eu cheguei no mestrado e não tinha um reconhecimento que o primeiro período de medicina já me dava. Então, assim, tem essa, esse peso. Não é tão simples para tipo, as pessoas falarem: ah, se você não se encontrou, muda. Mas não tem, tem o peso de você ter gastado quatro anos da sua vida, de você sempre ter aquele pensamento de ah, você ia ser o médico. Desistir de medicina não é fácil também. Não é igual os outros, é né, muito. Gabi? E você procurou, você procurou, Gabi, em onde, onde foi o lugar? Você foi para psicólogo, amigos, família? Quem foi que você procurou nesse momento que você chegou um momento que não tem as casinhas que eu queria? O que tem é gente na minha frente, Sim. é um ser humano. E aí, como é que você conseguiu lidar com isso depois? Na verdade, eu acho que quando eu dei a pausa, eu dei duas pausas já. E aí, quando foi em 2022, eu falei não dá para continuar. Eu fui fazer tratamento, uhum. fui fazer terapia, fiz seis meses. E aí, o meu psicólogo falou que a minha minha felicidade era mais importante. Só que eu falei que a partir daquele momento eu não me via mais fazendo outra coisa. E ele até falou, mas tu tá fazendo isso porque tu se acha velha para recomeçar? Ele, Eu com 22 anos, né? <laughs> eu Super com 32 velha, né? aqui. <laughs> tu, se acha, tu não se acha mais a, na idade para recomeçar ou porque tu tu não, tu gostou da faculdade? Falei, cara, eu não, não penso sobre isso mas Só que a partir daquele momento, quando eu retomei, já estava no oitavo período, eu comecei a, a tentar entender mais e, a, e realmente a prestar atenção na, na profissão em si. Porque como eu não me encontrava, eu não dava muita atenção para a profissão. Eu acho que foi um erro, só e hoje eu vejo que é uma profissão maravilhosa e eu amo internato agora, até falo, é muito cansativo, mas eu adoro internato. Eu reclamo e às vezes a gente a gente se desentende, que não é estar do grupo, né? Mas agora eu adoro internato, eu gosto de estar na cirurgia, eu gosto de estar, eu adorei o módulo de, de doenças infecto infecto contagiosas. Isso que a gente fez no tropical e até hoje eu sinto falta que era uma rotina muito cansativa, eu chegava em casa, só dormia Tem e, <laughs> tudo, né, né? então eu nunca pensei em me encontrar assim que é no estágio final, né no internato, então de fato eu tinha que fazer um processo todo com o psicólogo para poder entender que eu queria aquela área mesmo apesar de todas as pausas ah, e agora vamos lá, você já falou que você entrou na física porque você era, era uma fuga, você tinha que estar entrar na faculdade. Isso, pô. e eu gostava. Gostava e foi fazer mestrado, que momento, fala assim, joga tudo para cima, fala assim, agora eu vou fazer medicina, ah, já não gostei então, mais quero fazer mais isso não. Foi quando eu tinha 27 anos, né, então... Quando você é adolescente, você paga a água, a luz... Não, pai, né? Você só se preocupa em comprar hoje biscoito e mescal. Entendeu? Então, assim... Aí, tu vai crescendo. E aí, quando eu tive 27 anos, eu trabalhava na Vale. Eu não conseguia ser professora. Porque, como eu tenho a minha condição do, do autismo e a literalidade, então, os meninos falavam assim... Professora, eu vou beber água. E nunca voltava. Colava nas <laughs> provas, entendeu? Então, não tinha aquela malícia para ser professora expertise, entendeu? Então, assim... Enfim, professor não dava. eles eles me aproveitaram de outras formas. Mas aí, quando eu vi que eu era professora de física, não dava aula, não estudava ciência, então, tipo, não era nada daquilo. Fui para o mestrado, cheguei lá, era a mesma coisa, não, não, não me encontrava no sentido assim. Era muito boa, mas não para aquilo. E também, um outro fator é que as coisas que eu queria, porque você se nerd, você tem uns gostos mais caros, que os pais não bancam mais, entendeu? <laughs> então, eu comecei a, a ver coisas que eu queria ter. Por exemplo, eu queria para congresso de física, não tinha dinheiro, então eu não estava mais na condição de receber auxílio da faculdade nem de pai. Então foi naquele momento que eu pensei assim: ok, é, tem outros caminhos, né? Então eu voltei para Manaus, já está fazendo mestrado, falei: não, não é isso, porque eu não, eu, traba, eu trabalhava demais, não fazia o que eu queria e também não tinha um reconhecimento financeiro, não tinha estado, como te falei. Cheguei no mestrado, minha mãe nunca disse que se orgulhou de mim, né? Aí conversei com algumas pessoas, falando assim: olha, eu uso a te não recomeçar, porque eu já tava com 27 anos, faz concurso público, né? Aí comecei a fazer o concurso, inclusive hoje trabalho num Tribunal de Justiça, como assistente judicial. Então, se foi a primeira, né? Fiz outros concursos, fiz IFAM, e daí comecei a passar em alguns concursos. Falei assim: opa, é possível. E na época, um, um, um rolo que eu tive, né, com uma pessoa, aí ele falou assim: porque eu sou bem casada, né? Mas naquela época, passada, enfim, 27 anos, aí ele falou bem assim. Por que, que tu não faz medicina ou faz para ser juíza, né? Aí eu perguntei qual era o caminho. E assim, para mim era mais fácil ser médica, né? Então eu comecei a estudar para fazer a prova, isso em 2018. Então, assim, juntei. Ah, aí eu falei assim, mas eu não vou me achar, né? Ele falou: em medicina todo mundo se acha. Se você gostar de gente, você vai para a clínica. Se você não gostar de como conversar muito, você vai para cirurgia. Se você gostar de sangue, então assim, você vai se achar em algum momento. Então, quando eu optei pela medicina, foi essa estabilidade, querendo ou não, com 28 anos, com o mestrado, não tinha um status social, um reconhecimento de ego. Eu vou falar isso, mas era um pouco de ego eu queria que a minha família, né? Poxa, tipo, estudei bastante, eu queria ter esse reconhecimento. Uhum. E eu não conseguia ajudar, por exemplo, eu não conseguia ajudar a minha mãe, porque eu ganhava pouco como professora e não era feliz e trabalhava. Então, assim, juntando tudo status. De amaciar meu próprio ego, porque eu, eu queria fazer uma coisa que eu me sentia útil, eu queria dar esse orgulho, digamos, para minha mãe, né? E poder retribuir de alguma forma. E pagar os meus gastos de forma confortável, de viajar e tudo mais. Já cheguei nessa fase? Não, né? quando ainda estou no internato. <laughs> mas vislumbro as possibilidades. Então foi assim. Tem dinheiro? Não. Não, mas eu tenho a fé que vai dar certo, eu entendeu? Então foi nessa expectativa, né? De ter a possibilidade de ter uma vida realmente melhor através do estudo, vencer literalmente através do estudo. Gabi, e na sua entrada, você, nas idas e vindas, uh, eu vejo alguns alguns alunos que eu já já conversei. O meu mestrado uhum. até as pessoas uma vez teve um comentário, mas eu vou falar aqui para vocês. Eu fiz um mestrado em qualidade de vida do estudante de medicina. Então foram 505 alunos de medicina da UEA que eu entrevistei e nesse mestrado eu via muitas pessoas por isso que eu trouxe vocês aqui uhum. e principalmente a Gabi por ter entrado muito cedo porque a turma que entrava muito cedo eles, eles falavam a dificuldade às vezes de da inteligência tinham inteligência cognitiva, cognitiva. direitinho mas a é emocional não a dificuldade de lidar às vezes com a perda, com um paciente que às vezes você chega um dia está tudo bem, outro dia o cara morreu uhum. ou lidar com aquela dor que a gente sabe, vamos, paciente oncológico. Como é que foi com você? Teve em algum momento que te marcou na, na faculdade de medicina já algum paciente que você esteja acompanhando que de repente faleceu ou estava no um, um estágio terminal? Al, alguém vem na sua mente? Na verdade vem duas pessoas que a gente eu saí do tropical agora, né? e a gente perdeu elas tem menos de um mês acho que o mais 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 antigo tem um mês que eram duas pessoas que a gente estava acompanhando eu uma outra amiga que do nosso grupo de internato e na verdade foi a primeira pessoa que eu realmente assim me apeguei a ponto de eu fiquei dois meses com eles e a ponto de chorar quando eles faleceram eu cheguei em casa quando uhum. eu soube quando eu saí de lá ele estava entubado, e aí eu, eu passei a noite pensando eu acordei pensando Aí quando eu cheguei lá, a primeira coisa que eu fiz cadê o fulano? Aí ela falou, tinha duas opções, ou foi para o UTI ou foi a óbito. Aí eu, nossa, ele vai foi para UTI, foi para o UTI? Não, ele foi a óbito. Nossa, que, eu, aquilo veio uma, fechou minha garganta, eu queria chorar, para o dia, a manhã inteira pensando na pessoa. E aí, é, quando eu cheguei em casa, eu passei umas meia hora chorando. Eu lembro disso porque foi mais ou menos um mês e meio atrás. E toda vez que eu penso nessa pessoa, eu acho que não eu não tinha um contato assim em rede social nem nada, mas era uma pessoa muito, muito bacana, é, muito estudada na verdade. É uma pessoa, uma pessoa conhecida aqui em Manaus. E isso toda, de vez em quando eu penso nessa pessoa, porque era uma pessoa muito gentil. E aí, eu, e aí nesse dia eu nem sei, eu até falei para meus pais, eu nem sei se isso é certo, mas a mãe convidou a gente para ir ao velório e eu fui lá. Eu não, eu fui dez minutos lá, dei um abraço e voltei para minha casa e passei o resto do dia pensando e às vezes eu me pego olhando a gente usar dessa pessoa <laughs> é, foi a primeira pessoa que realmente que eu perdi que impactou e só que a, a gente a médica que estava nossa preceptora, falou que a gente fez tudo que podia por aquela pessoa que os caminhos que ela tomou na situação dela que levaram a isso e a gente não podia fazer nada mas eu sempre penso nessa pessoa porque era uma pessoa muito gentil se fala sobre isso uh, me remete muitas histórias as histórias assim na medicina que as pessoas que não são da área da medicina elas não entendem essa ligação, esse desgaste, esse. Quando você falou assim se é certo ou não é certo. Eu já fui para muitos pacientes meus que, quando teve velório, de ir porque aquilo dali uh, é tão difícil para a gente, né? Porque a gente sempre foi acostumado a ganhar, tudo a gente quer ganhar. Então, quando a gente está com um paciente, eu sempre falo com meus pacientes assim: não existe um dia de manhã que eu acordo e falo assim, ah, hoje eu vou operar. Ah, hoje eu não estou muito afim de operar, não. Vou dar uma operadinha ali mais ou menos e Sim. ver o que, que vai dar. Não dá. Você acorda todo dia, quem vai fazer a cirurgia, é para tudo dar certo. Ninguém Sim. acorda para pra, ver, Não é eu não vou jogar para cima. É, não é um dado que eu vou jogar para saber o que, que vai dar. A gente vai lá para vencer. Então, essa perda. É muito grande. E pra gente, essa parte emocional é um desgaste muito grande, né? Verdade. Além, eu acho que tem um ponto. Eu acho que pra mim, toda essa vivência que a gente tem de perda também, pra mim, funciona como uma responsabilidade. Porque eu quero ser, cada vez, e que não sou equipedante, tá? Mas que eu quero ver, ser cada vez mais útil no pro paciente. Sim. Então, por exemplo... É, a primeira vez que eu perdi, que eu presenciei no 28 AP, da paciente, ela chegou com a cadeira de roda, com dispneia, 40 minutos depois parou. E assim, eu na minha inocência, nunca imaginava que ela era uma paciente sim, grave. É. E eu saí daquela noite, eu fiquei assim, é, como que eu não percebi que ela era uma paciente grave? E aquilo assim foi tão impactante, você assim, você precisa estudar mais, você precisa dedicar mais, porque é alguém importante para alguém então assim, se fosse minha mãe se fosse alguém que eu amava então assim eu acho que tem o desgaste mas se você conseguir transformar esse desgaste como algo motivador é super positivo também para você ajudar os outras personalidades né no caso outros pacientes que podem vir acho que tem isso também mas, mas eu, até, aí eu vou perguntar de ti da mesma coisa que eu perguntei da Gabi você sai da física, você vem para medicina porque te disseram que lá tinha dinheiro, isso. tinha status é. e, e tudo aquilo. Mas como é que foi você, não só como pessoa, também se, se o teu teia também tem algo que, que ajuda ou atrapalha no momento de você ter essas grandes perdas? Como é que foi para você esse, esse momento que você falou assim, tá, não é só o dinheiro, né? Uhum. Porque isso aqui é, é, é gente de verdade. É, já estou quase cinco anos esperando dinheiro, né? Então nada é de dinheiro. Então assim é muito estudo e assim a questão do, do autismo é, me ajuda muito a questão dos protocolos, né? Uhum. Então assim é, eu consigo ver os fluxogramas. O paciente chega, tal situação, sim ou não. Então assim isso para mim, apesar de todo mundo dizer que medicina nem sempre nem não os programas ali, os protocolos estão ali, eu adoro o protocolo. Então assim eu me lembro que o meu primeiro período, acho que no quarto período eu fui fazer semiologia. Eu tive meu primeiro contato com o paciente e eu lembro que eu ficava ataque porque eu não não dominava os protocolos, não sabia o roteiro. E depois que eu fui dominando os roteiros, eu fui sentindo mais calma. Por quê? Porque eu conseguia saber se, se o paciente tem isso, tem aquilo. Então a gente começa a ter um raciocínio lógico. E o conhecimento foi me dando essa calma, né? Que eu já sabia, conseguia prever mais ou menos o que eu devia fazer. E o autismo, ele me dá, assim, eu, eu sempre digo que eu, eu gosto de ver o lado bom do autismo, né? Então, por exemplo, eu sou extremamente organizada, eu sou extremamente metódica nesse aspecto por causa da condição que eu fui treinada, né? E, assim, em questão do paciente, é diferente, né, que eu não me envolva, mas se eu tenho certeza que eu não errei no fluxograma, eu fico tranquila. Uhum. então aquela eusa lá do quarto período que tinha a dúvida que se fez tudo certinho ou não e o coração ficar disparado hoje já tem a, a tranquilidade de dizer assim foi feito tudo o que era possível não respondeu mas assim tem a humanidade sempre uhum. mas não tem mais aquela sentimento assim de poxa não percebi ou foi um erro ou alguma coisa então assim é, os protocolos para mim eles me dão mais calma para atuar quando isso. apesar de que muita gente acha que não tem um coração não tem empatia e tudo mais uhum. Mas, assim, cada vez que eu entro em contato com o um paciente, eu percebo que eles têm histórias, né? Então, por exemplo, é, saber que eles são palmeirenses, que eles têm um mundial, não tem nada a ver com a cirurgia de cabeça e pescoço. Uhum. Mas quando eu vou dar bom dia e aí ganhou alguma coisa torna aquilo uma ligação mais pessoal eles deixam eles falam melhor sobre o que eles estão sentindo e a gente acaba coletando histórias muito melhores então eu acho que o autismo me protege em algumas coisas porque eu consigo seguir esses roteiros mas não chegou dinheiro também mas continua ainda na expectativa <laughs> um dia um, um dia. dia vamos lá vamos vamos receber né um dia o Gabi e agora aí você já falou que você começou não viu casinha, cadê casinha, parou, foi, voltou, foi, voltou, beleza. E você assumiu agora que realmente é isso que você gosta. Quando chega no internato, às vezes as pessoas não entendem que o internato pessoal quando a gente está falando são os dois últimos anos da faculdade de medicina que você não tem, não é aquele, não é mais aula dentro da de sala de aula. Você está no hospital todo dia. Você está internado no hospital Sim. na realidade, né? Como é que você se, como é que você vê a Gabi do futuro terminando a faculdade? E o que, que você já se vê lá na frente? Eu, na verdade, eu procuro pensar que eu quero ser a melhor médica que eu puder ser, sempre estudar e sempre oferecer o melhor para meus pacientes, porque eu, eu ia querer que eu fosse tratada dessa forma, principalmente a minha família fosse tratada dessa forma. Então, quando eu entendi que era realmente a medicina que eu queria para minha vida, que é isso que eu vou fazer o resto da minha vida, eu decidi ter amor por aquilo e a, e ser o mais humana possível e estudar o máximo que eu pudesse que eu, eu falo assim que é meio que um tempo perdido quando eu parei só que eu tô tentando é, recuperar esse tempo para melhorar cada vez mais como profissional e não deixar a desejar então no momento eu só espero ser a melhor médica às vezes esse é um, parece clichê para quem vai assistir a gente né Sim. mas vocês precisam saber que nós quando estamos estudando a gente conhece quem é enrolão entre a gente né então, quando a gente fala assim, não, a gente quer ser o melhor, não é porque a gente. Ah, é, é, Todo mundo fala isso. É. é porque a gente não quer ser rotulado como não manda teu parente <laughs> pra fulano. Porque Exatamente. eu estudei com ele. Então tem essa, essa. Você acaba criando esse network, você sabe quem é um cara que cola, você sabe que é um cara escorão, você sabe que é a mina que mente. Então, assim você está crescendo com um grupo de médicos que vão ser médicos. E esse discurso só para deixar claro, é porque a gente conhece os outros médicos que vão sair junto com a gente. Então a gente não quer ser aquele cara existe, tá eusa, tira de lá. Então a gente não quer isso. Por isso que a gente sempre diz, tentar sempre e, e ao mesmo tempo o internato ele traz isso, porque você já vai, você já tem uma pincelada de que tipo de médico tu é, né? Por exemplo, tu não pode chegar no internato não saber qual é uma anamnese não fazer um bom exame, então assim, você já começa a olhar o próprio colega, se ele já tem, então você não quer ser esse colega escorão, por exemplo. Ah, e, a gente, e a gente pensa nesse momento, uh, hoje em dia o marketing eles chamam de brand, o brand é quem você é, na verdade o brand é o que falam de você quando você não está, então, então. quando a gente fala, na, a gente na faculdade, eu, eu falo muito isso, Elza, que eu sei da minha turma quem era bom e quem não era, quem era o cara que só queria saber de cachaça, que era o cara que colava, quem era a menina que não estava nem aí. E depois que acaba, dentro da área de medicina... Por isso que eu digo assim, olha, pessoas, amigos que estão assistindo a gente, quando você precisar ir para um profissional, pergunte para um outro médico para quem ir. Porque ele sabe, como todas as profissões, você vai ter bons advogados, você vai ter advogados ruins, que colaram a vida toda, uhum. que são cheios de rolo. Do mesmo jeito, engenheiros e qualquer outra profissão. Então, assim... Quando a gente fala, quando vocês falam muito sobre ser o melhor, é porque, assim, a gente tem essa meta como, como é, a percorrer. É, a gente, nós sermos melhores todo dia, sermos melhores para os nossos pacientes. Vamos fazer tudo, vamos ter protocolos e mesmo assim vão acontecer coisas que o cara lá de cima é quem decide. Sim. Deus é quem decide. Então, as perdas que eu já tive de paciente, onde, onde eu me perguntava... É, o porquê? Foi porque eu tinha feito todo o protocolo, tudo certinho e mesmo assim o paciente não respondeu. E por muitas vezes, meninas, se isso, se isso pelo menos conforta o coração de vocês, é, ter essa tranquilidade de dizer assim, realmente eu fiz tudo. A sua professora lá de infecto que falou assim, a gente fez tudo? Porque a gente fez, tá lá, tinha tudo que ia ser feito. E tem coisas que não saem da nossa mãe, da nossa mão, saem da nossa mão, porque o Papai do Céu é quem vai definir qual é o dia de cada um, em que momento, ou às vezes as pessoas, as decisões dela é, de como enfrentar as coisas, também vai definir qual vai ser o final delas. Sim. Não é isso? E o que, que vocês. O, o, no final, assim, quando a gente vai falar sobre crenças e... e, e a gente pode falar de espiritualidade. Como é, que é a sua ligação espiritual com, com a sua profissão? Na verdade, eu não sou uma pessoa muito religiosa, já fui, mas eu tento. É, quando a pessoa fala, ah, eu acredito em Deus, então que para ela é importante esse momento, eu tento fazer parte dele. Eu não sou uma pessoa que ora muito, nem né, que está, está na igreja, mas quando eu percebo que aquilo é importante para a pessoa, para o meu paciente, o paciente que eu estou acompanhando. É, eu tento fazer parte daquilo. Então, como eu falei nesse paciente que a gente o perdeu, é, ele queria que fosse alguém lá da igreja. Ele não era religioso, qualquer igreja que fosse para ele estava bom. Então a gente foi lá, fez uma oração, foi o padre lá, Binzeu. Eu não sou de nenhuma religião, mas aquilo era importante para ele, então eu fiz. Então, se ele falar, ah, graças a Deus, eu falo amém. Então, eu tento. falar, é tá e Isso, está inserida nisso. Que hum. Se for importante para ele, se isso fizer ele se sentir bem, se for melhor para a condição dele, se ele tem que se apegar a alguma coisa, eu vou incentivar, entendeu? Tudo que não for maléfico para ele. Eu vou incentivar. Então, se ele quiser ler a Bíblia, se ele quiser falar de Deus, eu vou falar. Independente da minha... Se eu sou religiosa ou não. Eu, e a tua ligação espiritual e com a tua Eu tenho uma medicina? necessidade. Uhum. Eu vou à igreja, eu sou adventista, né? Então, todos os sábados eu vou lá, até para não acumular muito, né? Eu sempre brinco, <laughs> porque durante a semana é muito carregada. Não, mas, assim... É, eu acho que a religião, pessoalmente, ele, tem, ele transborda muito essa questão do... Do religioso, ele transborda no estilo de vida, uh, no que eu consumo, no que eu pratico. Então, por exemplo, a minha igreja aconselha a praticar esporte, a comer certinho, a cuidar do templo. Então, assim, a medicina é compatível com as minhas crenças religiosas. Né? Então, não, não no internato, que não dá de dormir oito horas, né? Mas fora, <laughs> dormir certinho ter uma conexão com Deus. Então, sempre eu sempre gosto de dizer que a, a fé, para mim, ela transcende a igreja, né? Porque ela torna-se um estilo de vida para mim e, ao mesmo tempo, eu tento seguir os passos de Jesus, né? De aliviar o máximo que eu posso daquela pessoa. Porque, às vezes, a pessoa tá doente, mas ela não, não é só a doença. Às vezes, ela é abandonada pela família, às vezes, ela é colocada para baixo, às vezes, ela está trabalhando uma coisa que ela não gosta, às vezes, ela precisa de um acolhimento que não é técnico, sabe? E às vezes a própria religião, ela te dá suporte para isso. Então, dentro da igreja adventista, eu me encontrei dentro da igreja por causa disso. Porque eu não era uma fé, digamos assim, na minha percepção cega, né? Então, eu tinha, era compatível com o que eu queria viver. Uhum. Era um estilo de vida saudável, era um estilo de vida onde o esporte era incentivado, onde a conexão, leituras de vários livros. Então, assim, para mim era um meio culto saudável e me dava uma esfera espiritual. Então uhum. para mim isso trazendo para a medicina, a gente acredita né que as pessoas que seguem na medicina elas têm a oportunidade não só de aliviar a questão da dor física mas tem a oportunidade de fazer missões sendo médicos, né? Então, por exemplo, ir para o interior, bem interior, bem interior, passar um mês lá atendendo pessoas. Então, dentro da minha igreja a gente tem essas missões e que eu pretendo, assim, que me informar, participar de, por exemplo, tem no Amazonas, tem em outros países que a gente chama um ano missão, né? Então, junta tudo. No final, eu sempre digo que eu tô onde eu tô porque tudo que eu planejei deu errado. Mas aí, olhando espiritualmente, eu vejo que Deus traçou exatamente o caminho que eu deveria estar tá para estar onde eu estou hoje. Bonito isso. Vamos lá. Verdade. Meninas, infelizmente a gente está acabando já o nosso podcast. Está vendo que não mordeu, não foi nada. <laughs> Gabi, eu queria que você, se quisesse, deixasse suas redes sociais, as pessoas quiserem estar em contato com você, quiserem... É, eu acho que é interessante, Gabi, até eu vou fazer o convite para as pessoas assim como você tem vários e vários e vários alunos de medicina que entraram por algum outro motivo que vão olhar para você e vão se ver, entendeu? É, se você puder deixar a rede social para que eles vejam lá e às vezes troquem ideia às vezes as pessoas precisam só Poxa Gabi, como é que foi para você, como é que foi a passagem, como é que foi a, a dificuldade, o que é que você viu? E eu acho interessante porque a, a sua história não é a primeira e não vai ser a última Sim. dentro da faculdade. E o peso que a, a Elza falou de desistir de uma faculdade de física é fácil. De, de medicina você tem 99% das pessoas dizem, não desista. uma pressão social é. muito. Grande. Eu lembro que uma vez eu fiz uma brincadeira. Eu não lembro quem foi exatamente da minha família, mas estava todo mundo reunido eu falei bem assim: Ah, não vou mais fazer essa faculdade. Aí fala: Tu vai ser a vergonha da família. <laughs> não, Assim, né? Sem pressão. Sim, tu vai ser não. só a vergonha ovelha negra, pressão é, da família. Ser. Como assim, é? só... tu vai desistir dessa faculdade? Tu vai e todo ser mundo que pensa... pensa que ia ser médica, né? Ô, né? <laughs> oh, meu Deus. Redes sociais, vamos lá, Gabi. É Iron Gabs, a minha rede social, tem só o Instagram. I, I isso. isso é I é R N cerro. G-A-B-S Mas por que o do Iron? Vamos lá Porque meu nome, sobrenome é Gabriele Ferro ah, E aí eu tinha um viu? Não é um Iron Man Não, eu pensei... Sabe o que eu pensei? Se ela era da, da Iron turma do Euler tinha... Ainda tinha essa turma toda A única iludida com Iron fui eu <laughs> Pensei que era só postar no Instagram e tem que treinar, galera Não acredite no que eles falam Tem que treinar pesado Vamos lá, Elza, Deixa as suas redes sociais também, menina Elza Lima com dois m é os dois, Facebook e Instagram. Eu Simplesmente Euza? Simplesmente Euza. O que, que é o projeto? Na verdade, é as minhas memórias, né? Então, assim, como eu sou casada com uma pessoa pública, digamos, ele é pastor de uma igreja, então, uhum. assim, para todo mundo que quer me acessar, vai no Euza Lima. O Simplesmente Euza é mais um crescimento dessa transição. Então, assim, já fui física, então, olhar para tudo isso é um projeto mais pessoal mais intimista mesmo então por exemplo quando eu olho para ele hoje eu consigo ver essa transição de eu, a garota para uma mulher de uma física sonhadora com a nasa para uma profissional que agora tem mais pé no chão e que apesar de tudo né acha espaço para ter uma família para treinar para ir para a igreja então assim é mais um projeto de memória mesmo por isso que ele é mais fechado lindo tá bom então tomar Beijo para todos vocês, até o próximo Jeff Podcast.